Vamos começar pelo começo, já que o Silvio começou no Rio de Janeiro, nasceu no Rio de Janeiro, lá na Lapa, aonde está a nossa Yasmin Bachu, é, Acho que é bacana a gente tentar entender, compreender como é que está esse bairro hoje, né? Acho que muitos que vivem aí, que moram aí, talvez nem saibam, viu, Yasmin, principalmente os mais jovens, que o Silvio nasceu aí. E essa genialidade na comunicação começou aí perto da onde você tá, ó. O Silvio com 13, 14 anos ali, ó, camelou vendendo as coisas e tal, tentando convencer a galera, conversando e tal. E acho que a girada de chave também foi aí, porque alguém viu ele trabalhando, falou, pô, esse cara pode ir para comunicação. Yasmin, querida, uma boa tarde a você, bem vinda aqui ao Brasil, gente. Né? Como é que está o Rio de Janeiro, aí a Lapa, nesse momento? Eu te pergunto como está, porque não é uma lógica. Sabe, apesar de estarmos falando aqui de um, um, um cidadão ilustre, fantástico, que faleceu, não dá para você tratar somente com tristeza esse momento. Porque ele representa alegria, ele representa muito mais do que a gente pode imaginar. Então, por isso que eu te pergunto, porque eu também estou tentando entender o dia de hoje. Eu estou nessa, sabe? Eu estou tentando interpretar esse dia, sabe? Eu estou tentando compreender melhor se é só tristeza ou se tem alegria no meio e tal. E eu acho que muitos de vocês também estão com essa sensação. Se não estão, me desculpem, mas eu estou. Por isso que eu fiz uma pergunta que poderia ser lógica. E de uma forma que eu não sei o que a Yasmin vai me responder a respeito disso. Pois não, querida, bom trabalho para você, Yasmin. Oi, Joel. Muito boa tarde a você e a todos. Um ótimo trabalho para a gente, né? uma cobertura difícil. Mas é isso, Joel. É curioso, porque quando a gente chegou aqui na Lapa, na região central da cidade, tem toda uma equipe aqui posicionada na né? imprensa, outros colegas também, algumas pessoas curiosas nos perguntaram: "Mas por que vocês estão fazendo as entradas ao vivo daqui?". E aí a gente explicou: "Bom, porque foi aqui na Lapa que o Silvio Santos nasceu". Então, muitas dessas pessoas realmente não sabiam, né, que tudo começou aqui. Então, tem gente aqui do nosso lado, prestando atenção na nossa entrada, curiosa mesmo, sabe, para entender junto com tantas outras pessoas um pouquinho só dessa história, Joel. Então a gente fala ao vivo aqui da Lapa, região é, boêmia aqui do Rio de Janeiro, né? Na região central da cidade. Silvio Santos nasceu aqui, né? Ele e os cinco irmãos cresceram numa antiga travessa, a travessa Bentivi, que existia aqui naquela época. No dia 12 de dezembro de 1930 foi a data né, exata que ele nasceu. E ainda a criança, Joel, ele frequentava os cinemas aqui da Cinelândia e foi justamente nessa época que ele se encantou pelo entretenimento, né? E durante é, aos 14 anos de idade, ele começou a trabalhar como camelô aqui nessas ruas da região central da cidade, como você... Você bem disse, hum. é, enquanto me chamava, é, um funcionário da prefeitura, é, enfim, ficou encantado com a forma que o Silvio convencia e encantava os clientes. Então, tudo isso chamou a atenção dele. E esse funcionário dessa, da prefeitura fez um convite para ele fazer um teste para uma rádio. Silvio Santos foi fazer um teste para essa rádio, passou em primeiro lugar, começou a trabalhar nessa rádio em Niterói, na região metropolitana aqui do Rio de Janeiro. E outra história curiosa, Joel, é que a gente é. fala aqui da região central do Rio. Então, Silvio, quando ia para Niterói, ele atravessava a Baía de Guanabara de barca. E ele mesmo implantou um sistema de alto-falante nas barcas. E ele fazia né, os anúncios entre uma música e outra, ele anunciava os produtos... Então ele começou a trabalhar nessa rádio, mas percebeu que a vida na rua, né, no Camelô, é, o rendia mais, assim, é, era muito melhor para ele financeiramente. Então ele voltou para rua, voltou para o Camelô e, enfim, é, ganhou, começou a ganhar a vida dessa forma. Entendi. Joel, no Camelô, aqui na região central do Rio de Janeiro, é muito conhecida essa a região, é. né, a Lapa. Enfim, tudo começou aqui. É, aos 20 anos ele foi para São Paulo, né? Aos 14 Sim. ele começou aqui como camelô, mas aos 20 ele foi para São Paulo. Mas a ligação dele aqui com o Rio, Joel, continuou. Tô aqui, Joel, inspirada na história, né? Você me desculpe e me não, interrompa aí não, a hora que você é... quiser. O, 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 mas Yasmin, é porque é realmente inspirador a gente falar do Silvio é, Santos e muito é emocionante. Isso. isso que é legal, é porque é a nossa profissão, né, Yasmin? Pô, nós somos comunicadores e, pô, a gente tem no, no Silvio Exatamente. um gênio, né? Então a gente fica aqui lisonjeado em poder, através do nosso trabalho, prestar uma homenagem para ele. Porque hoje o objetivo é esse. Não é tratar com, com absoluta tristeza, distante disso. Ele partiu com quase 100 anos de idade, fez muita coisa, viveu bem. Ele, inúmeras vezes, disse o seguinte: falou, pô, eu sou um cara de muita sorte. Eu tenho uma família espetacular, tenho um dom único, tenho saúde teve toda a sorte e competência tudo junto. Então nós temos que não só lamentar, mas parabenizar também. Um cara que conseguiu chegar a quase 100 anos e com feitos extraordinários. Então eu te entendo. Não tem como a gente ser sucinto falando de Silvio Santos. Imagina ah, o Silvio nasceu na Lapa, tal tá, tal tá, tal, tá, tal, tá, 14 anos foi camelô e depois foi para São Paulo, pronto acabou. Não é aí, essas, essas curiosidades que a Yasmin tocou são essenciais. Eu vou até pedir para você retornar daqui a pouco e repetir algumas coisas mais fortes, porque nós temos uma audiência aqui que ela oscila. Que oscila não, que ela vai criando o corpo, né? Então daqui a pouco, Yasmin, na sua segunda participação, vai ter gente que não acompanhou isso que você falou e que precisa ouvir isso que você falou, não é? Imagina o Silvio ali bem perto de onde a Yasmin está nesse momento, no passado, há décadas e décadas, vendendo coisas ali como camelô. Eu quero que você me explique melhor, explicar para quem está nos assistindo melhor essa história do fiscal da prefeitura daqui a pouquinho. Porque, se não me engano, foi uma operação do, do rapa. Sabe esses rapas que a prefeitura faz, as prefeituras fazem? Que passam levando tudo dos camelôs e tal, levam embora. Eu, aliás, eu fico chateadíssimo com isso. É uma coisa que me corta o coração. E acho que foi numa ação dessa que o um fiscal olhou para ele e falou: pô, esse cara tá falando muito aqui, tá falando bem, acho que eu vou encaminhá-lo, vou direcioná-lo para um outro caminho. Então, segura aí só um instantinho, aí, Yasmin, que eu já volto para a gente seguir com essa parte interessante do gênio Silvio Santos, eu no bairro.